Fala galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo. Nesse vídeo aqui, vou ensinar para vocês como faz a ligação do seu som. Você está chegando no som domotivo agora e não tem ideia, né? Já gastou muito com o instalador. Você quer aprender nesse vídeo aqui? Vamos ajudar você a fazer sua ligação, os seus modos, né? No processador e nos modos. Tem muita gente que me pergunta como é que faz a ligação do remote, passa o fio, tudo. Nesse vídeo aqui, vamos ensinar para vocês como faz, viu? Só peço a você que ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva se você gosta de dica de som automotivo, está no canal certo. Vem comigo que vamos mostrar para vocês aqui a ligação. E vai escrevendo aí e comenta alguma coisa aí se você aprendeu nessa aula aqui, básica aqui para você ligar seu som. Vem comigo. A primeira coisa, gente, que você deve fazer, você tem que ligar o positivo e o negativo, né? Faça tudo com a bateria desligada, viu, gente? Se tiver bateria, faça tudo desligado. Tem o positivo, o negativo e o remote, viu? Vamos acionar esse remote que liga o módulo aqui nessa saída do processador, certo? Aqui tem o negativo, você vem com o fio azul no seu toca CD, né? Que ele está ali. Você liga aqui. E esse out é que você vai ligar seus módulos aqui no, na parte remote, viu, gente? Tem até outro módulo aqui. Aqui esse out você vai ligar nos seus módulos do remote, viu? Que o positivo aqui você vai ligar. Você pode ligar, pegar um fio e ligar no módulo aqui, a saída do módulo. Ou se você tiver barramentos, que ela é para ficar sem gambiarra. Mas se você não tiver barramentos, você pode ligar positivo aqui no positivo, né? É como se diz, você fura aqui, faz de conta que aqui é uma mesa, aqui é o seu rack móvel, você fura, passa o fio por dentro e você traz aqui para o positivo e o negativo. Esse out aqui, você liga no remote, das duas saídas aqui, vai acionar o modo, para não dar aquele pipoco no som. Esse in aqui, do seu processador, você vem com um chicote, né, um cabo azul, que você adiciona nesse in aqui, que vai acionar o seu processador, certo? É muito fácil. Já que você faz de conta que foi, você ligou tudo aqui, você ligou o positivo, o negativo e o remote, tudo aqui já, agora vamos passar para o cabo RCA. Então está aqui seu rádio, né? O seu toca CD, você conecta esses dois cabos aqui, né? Tá aqui mostrando para vocês aqui, ó, desse lado aqui. Só esses dois aqui você vai acionar, você vai passar as buscas para o seu processador, certo? Faz de conta que você já ligou o seu toca CD. E esse fio aqui, você compra um fio blindado. Eu aconselho sempre comprar fios bons, né? O cabo aqui blindado é RCA, certo? Você vai ligar aqui, ó, essas duas saídas aqui. Mas todo processador é assim, né? Seu puts, né? Esse aqui você vai ligar o seu pair, ou sua placa MP3, ou qualquer play que você tiver, certo? Até um celular você pode ligar aqui. Aqui você já ligou seu toca CD. Agora vamos fazer de conta que aqui você vai ligar seu grave. Esse aqui é um módulo da Stetson de 2000, mas você pode ter um de 3000, né? 4 ohms. Então, você pega seu outro cabo RCA, você vai ligar aqui nele, ó. Dois cabos aqui. Esses cabos são caros, né? Mas é bom. Aí se você não tiver esses dois cabos, só tiver um, você também pode ligar um cabo Y aqui, viu, gente? Liga um cabo Y, passa só um cabo. Aí você adiciona aqui. Tem muita gente que me pergunta sobre isso aqui, essas duas saídas aqui. Aqui, gente, tudo é a mesma coisa, a não ser que você desligue na configuração do processador. Mas aqui é tudo a mesma coisa, esses dois, certo? Vou ligar ele aqui, ó. Faz de conta que seu grave já está ligado, né? Geralmente a gente bota na saída 1. Muito fácil ligar. Vamos simular aqui agora o meu médio, né? Que vai ser nesses dois aqui. Eu vou ligar o médio em bridge nesse módulo. Vou ligar aqui em bridge, ó. Positivo e negativo vai ser nessas duas aqui. No A e B, né? Vai ser junto aqui. Aí você já pode ligar seu médio aqui. Vou ligar aqui esse C, a minha corneta. E esse aqui é a minha switch. Ou TI, né? No caso você quiser ligar. Use esses dois aqui, viu, gente? Esses dois aqui. Aqui a corneta e aqui a switch. Esse módulo aqui, vamos simular cá que é um módulo de 1200, né? Dá certinho. Esse módulo aqui é um pouco maior, de 2800, mas você pode usar um módulo de 1200, você pode usar um som pequeno. Depende da potência que você for usar, viu, gente? Eu falei para vocês, faz de conta que você ligou o positivo e o negativo e o remote onde eu mostrei para vocês. E aqui, gente, é muito fácil, como eu falei para vocês. Eu disse para vocês que ia ligar o médio aqui nesses dois aqui. Como é hybrid, você tem que ligar essas duas saídas, viu, gente? A e B. Não sei se vocês estão vendo aqui, ó. A e B, ó. Estão todas ligadas aqui. Vou ligar no processador aqui no 2, viu? Esses dois fios aqui, ó. Tá ligado aqui, ó. O 2, que vai ser nesse A e B. Tá ligado em bridge, viu, gente? Deixando bem claro. O ganho aqui você deixa na metade ou menos, viu, gente? Eu deixei 40% aqui, mas você pode botar 50% ou menos aqui, ó. Tá aqui em flat. E vai vendo, quando você aumentar seu som, não deixa... Não vai aumentar topado não, veja se tá, como é que tá seu som. Liguei o médio aqui. E aqui eu vou ligar a minha corneta, que eu botei na C, né, que é esse vermelhinho aqui. Vou ligar na C, minha corneta. E meu tweet eu vou ligar na D. Mostrando para vocês.
Muitas vezes eu me enrolo, né? Na hora que eu vou ligar, eu esqueço aqui qual é o fio que tá ligado. Mas aqui tem o positivo e o negativo, como se diz, vermelho e preto, para você ter uma noção. Aqui do mesmo jeito, eu deixo sempre em flat, né? Essa chave aqui você pode deixar no meio. Esse módulo de hoje já vem com a chave flat. Regule tudo no seu processador, viu, gente? Regule tudo no seu processador, deixando bem claro. E o ganho você deixa 40% mais ou menos aqui. Vai ficar uma filharada demais aqui, mas é assim mesmo. E aqui, como eu falei para vocês, eu disse que a corneta era nesse terceiro aqui. Vou ligar aqui. E a minha Twitch ou TI, vou ligar nesse 4 aqui, certo? A ligação é bem simples de você fazer. Outro vídeo eu vou ensinar para vocês como faz os cortes que você usar no seu processador, mas é mais ou menos essa pegada aqui. Pena que eu não liguei tudo aqui para mostrar para vocês, mas vai ser desse jeito aqui. Se você não entendeu alguma coisa, comenta aí. Eu não entendi essa parte aqui, para a gente explicar de novo, né, nos comentários aí. Espero ter ajudado, viu? Foi um vídeo simples aqui, mostrando para vocês como é que faz a ligação. Tem muita gente que não sabe fazer a ligação de uma caixa trio, caixa bob, com esses módulos aqui, certo? Mas é muito simples. Qualquer comentário, fica à vontade aí para a gente debater o assunto, certo? Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo.